rapaziada, bora iniciar mais um vídeo pro canal aí, Bocão de FM 001. Passar as franelinhas nas rodas da Lacraia aqui. Chegamos aqui no Rondonópolis. Rapaz, na hora que eu desci do caminhão, eu tive que descer devagarzinho, porque pra me acostumar com o tempo. Tô cozinhando aqui, velho. Tem condição um trem desse, não? Nós é acostumado lá pra Minas, lá que o trem é mais fresquinho. E lá é quente. Mas aqui, isso é até doido. Tacar um ovo no asfalto aqui, ele frita. É verdade. Frita, mas frita mesmo. Passar uma flanelinha nas rodas aí pra desfilar aqui dentro. Que... topei o mundo aí de frogueira ali pra tirar uma foto ali no trevo aqui antes aqui, mas... você já desculpando aí, Flogueiro, não deu pra parar não, o PR tava na beirada da pista porque tinha tombado um caminhão. Gustavinho, pega aqui a paninha molhada aí, meu velho. Passar na aqui a roda ali. Limpar a logomarca da empresa, né, meu velho? Certeza. Ai. Gravando com a câmera frontal mesmo. Qual fica? Não dá nada não, galerinha. Quem tá chegando agora aí e não é inscrito no canal, já aproveita e se inscreve agora. Curte, compartilha com os amigos aí, que esse vídeo vai dar massa. É o quê? É, meu velho, passa na roda da frente lá, ó. É? Aquele paninho mais velho lá, só. Deixa de ser doido. Falou, galerinha. Agora mesmo eu virar a câmera e mostrar pra vocês aí. Timba. Ah, rapaziada, o Wesley fez nós trazer o caminhão aqui, mandou os lavadores dele lavar o caminhão. Aí sim, agora vai lá buscar a pezinha pra sentar ali os cacetes nela aqui. Vamos ver o que vai dar. Vai. Olha o carro do menino ali também. Pensa na bonequinha que saiu de lado. Aí sim. É, galerinha do meu agrado. Então, estamos aqui em Rondonópolis, a surpresa que eu falei para vocês no vídeo anterior que ia ter nesse vídeo de agora. Tô aqui com o piloto Wesley Castro. Ele tem até um canal no YouTube, vou estar marcando para vocês aqui no cantinho. E a gente tá indo lá pro espaço dele. Ele me cedeu lá o espaço dele lá para estar lavando a lacraia para mim, que eu peguei muita chuva, inclusive tá chovendo lá na frente e eu já tô rezando. E ele tem esse cavalinho aqui, pessoal, para uso dele só, e ele faz drift nele. É, eu vou estar filmando para vocês aí, o pessoal que não conhece o canal dele, corre lá no canal dele, acompanha, que é um conteúdo muito bacana. E ele é piloto de Fórmula Truck. Falou, galerinha? Então acompanha aí, vou estar filmando para vocês lá no barracão dele lá, como vai ser o moído. Eu tenho que filmar para ver. O caminhãozinho foi embora e a Saveirinha 1.6 não pegou não. Paguei pau, não vou mentir não. Vai virar aqui, vai acelerar do zero pra ver. Olha aí. Vai dar um cavalo de pau nela pra alcançar aí. Rapaziada, estamos chegando aqui na onde que é o barracão dele, garagem. Eu já vou chegar gravando porque eu sei que ele é igual eu. Não aguenta. Já vai chegar fazendo gracinha. Certeza. Olha lá pra vocês verem, ó. A lacraia. Será que a lacraia tá roubando a cena? Thank you.
é de plástico. Né? Não é de plástico, né? Quero ver aquela ali rodar, ó. Aí, ó. E aí, Wesley, o que você vai fazer pra nós aí? E aí, chefia? Hã? Eu vim dar umas aulas hoje pra você aqui, né? É, ó. Da cor do ômega, eu vou prender aqui pra depois eu fazer lá. Não tem é verdade. Preguiça. Você vai botar com massagem ou sem massagem? Não, você quer com adrenalina ou sem? Sem massagem e com adrenalina. E pode botar pegada que não é de plástico não, meu velho. Vai bater pra moer? É. Deixa eu até segurar esse telefone aqui mais forte, que senão aí cai. Você não vai dar conta de segurar não, hein, chefe. Fica duro. Vamos ver o que vai acontecer aí. Ó. Ó. Ah. Quartinha. Ó. Ah. Você dá uma chamada no giro. Só da embreagem. Aí o corpo come, ó. E a lacraia tá lá lavando. Alô, galerinha. Pessoal, o Wesley faz esse tipo de vídeo aí pro canal dele, pro Instagram dele. Pessoal, quiser acompanhar um conteúdo bem bacana, corre lá no Instagram dele, que eu tô marcando o cantinho aqui. E o canal dele a gente vai marcar aqui em cima aqui. Já aproveita e se inscreve lá, fortalece seu amigo, né, Wesley? É isso aí, rapaziada. Muito obrigado. A gente participa da Arrancada de Caminhões, então se liga lá também no Instagram, @arrancadadecaminhões. Que tem um conteúdo próprio pra arrancada. E você tá montando um brinquedo novo aí, não tá? Tá. Em breve vocês vão ficar ligados lá no canal lá também. Tem o meu canal, Wesley Cardoso 93. Vai ter todo o conteúdo envolvendo a arrancada de caminhões. E ele disse que eu sou convidado, vamos ver. Será que ele vai dar conta? Ah, eu vou lá pra ver, né? Eu sou convidado. Sacanagem, você já tá falando isso aí faz tempo. Quero ver se você vai cumprir, viu? Ué, mas o coronavírus não deixou nós ir, mano. Aqui é isso. Fica mas é assim mesmo, só que a pressão lá é dobrada. É a mesma coisa você dar um brinquedo pro menino, velho. É a felicidade de um cara igual eu gosto de caminhão ir lá num negócio desse lá. É só sorriso no rosto, assim, ó. É isso aí. Você deu o barracão dele aqui e o pessoal tá lá dando grau na lacraia pra não acabar de chegar ali no Cuiabá. Não, não, e a lacraia, tá lá tirando onda? Mano, você é top, hein, velho? Nunca tinha visto de perto. A garotada lá. É top, hein? Aí aquela azul ali, será que roda? Só não tem piloto. O cara der conta de fazer a manobra, né? Aí sim, pessoal, vou dar continuidade no vídeo aí, depois eu tô fazendo mais alguma coisinha pra vocês aí. Vai juntar com as nuvens, meu velho. Não tem preguiça, não. Bota pra moer, nego, velho. Aí sem massagem. Olha a bichinha por dentro aí. Televisãozona. Deixa eu ver se eu sei brincar com isso aqui. Deixa eu ver se eu sei buzinar com esse trem aqui, meu. Pneu aí diz que deve ter uns 5 mil partes de pneu, só pra fazer isso aqui, ó. Hã? Olha lá pra vocês aí. Ele vai passar uma conta, tá vendendo borracha, meu velho? Hã? Olha aí, pessoal, ó. Camisetona do homem aí, ó. Só não tem bunda, a camisa tem. Aí, ó. Filé. Tá fumaçando até agora.
Tudo tem um projeto pra ver, viu, gente? Estamos fazendo a capa. Olha a plateia assistindo. Olha a Joaninha. Parece uma Joaninha, não parece? Hã? A plateia. Só assistindo. É, ué, fez aquele buraco lá só pra isso, pra ficar baixando na frente da Scania. Aí, ó. Você é bonitinho mesmo, hein, senhor? Gostou, né? Rapaz. Tirar uma foto minha e mandar pro banco aqui. Vai. Vou mandar pro banco. Aí, ó. Você tá na frente da bandeira aí, ó. O pessoal é feio, mas tá valendo. A plateia lá, ó. Hã? Ó. Galerada aí, ó. Olha os caras que deu grau na lacraia aí, ó. Aí, ó. Bora então tirar a foto aí pra capa. É, nós tá indo ali pro Elza passar o pretinho. Olha lá no que o Gustavo tá. É doido. Tá moído mesmo, tem boca não. Galerinha de Rondonópolis. Dou valor na galerinha de Rondonópolis. Só filé. Parar aqui pra o Wesley passar o pretinho pra nós. Ele vai estar demorando, depois vai chover, olha vocês verem. Olha a rapaziada aí. Rapaziada, é isso aí. Olha aí, ó. Vamos finalizar mais um vídeo aí. Finalizando o vídeo dele aí, ó. É isso aí, gurizada. Valeu, obrigado pela participação de todos vocês. Curte o vídeo, compartilhe com todos os seus amigos. Fortaleça aí, se inscrever no canal dele pra vocês verem os vídeos aí dele montando o jacarezão aí. E o carrão dele aí, ó. Ó. Alô, galera? Aí, ó. Aí, ó. Olha a cena, se liga na cena. Tô alô, viu? Aqui tem moído hoje. Ó. Alô, rapaziada, então não esquece não. Entra lá no canal do nosso amigo aqui. Se inscreve no canal, curte, compartilha. Tem muita gente aí que tá vendo seu vídeo aí, viu, velho? Não tá se inscrevendo no canal, não. É isso aí, rapaziada. Entendeu? Então faz o seguinte, se inscreve. Fortalece sua amiga aí, ó. Se inscreve no ativa canal. Ativa o sininho. Aí. Ativa o sininho, compartilha. Se inscreve lá no canal do Bocão. É isso aí. Bora lá no meu, que eu tô montando um bichinho pra correr de lá também, já igual pensou, esse aí. Ó, meu velho, já pensou os dois vermelhinhos? Pronto. Hã? Vou botar a carretinha ali e arrastar com ele. Pra ficar legal. Pra ficar massinha. Vamos marcar o próximo encontro pra Admins, então? Então, vocês estão vendo, né? Você tá vendo, eu quero ver se você vai. Vai fazer um evento lá em Uberlândia, você tá convidado. Em Uberlândia? É. Eu vou, né, velho? Então pronto, lá no Arena tá Reis. Tá convidado então? Vai dar cacete, então, pode levar bichinho, ainda vai dar o cacete. Tá convidado, rapaziada. Valeu. Vocês é prova. Bocão, é nóis. Valeu, rapaziada. É nóis, tamo junto, abraço. Vai garantar daí. Valeu. Ó. Vem, gente. Vamos jogar assim. Alô, galera, então é isso aí. Agradecido aí todo mundo por ter visto o vídeo aí. Não se esquece de se inscrever no meu canal, curtir, compartilhar e deixe seus comentários aí. Tamo junto, é nóis. Aí, ó. Ó o Gustavo. Tô viajando, jovem. Aí, galera do Jaciara aí, ó. Ó. Aí, ó. Galera do Mato Grosso aí, ó. Ó o gurizinho lá, ó. Hã? Aí sim, ó. Eu pensei que ele era mudo. Hã? Ele fala? Aí sim. Tá com mal de partes? Olha, ó. Que nós aí. Aí o outro aí, ó. Chegou aí. Por último, né? Chegou meio atrasado. Hã? Eu tô assim, camisinha. Tem. Mano. O Gustavinho parece aquelas Iveca velha que fica tremendo assim, para-choque. Paiotona. Olha lá, ó. Agora o pai vai continuar a massa pra acabar de chegar lá pra tentar o descarregamento, né? Não é não, gurizinho? Hã? Vai assim, é ou não é? Aí sim. Alô, rapaziada, bota a pegada aí. Galera de Jaciara aí de Mato Grosso aí, ó. Sick intuition that they taught us, so we won't freak out. We hide our figures doing it.
anything to shut them out. We smile away to ease the tension so it don't go south. But there's nothing funny now.